A gente fez um grande jogo, a gente sabia da importância do jogo, né? Era um jogo que daria e deu, né, a primeira colocação definitiva da primeira fase. E a gente sabe da importância disso. Era o nosso primeiro objetivo no NBB, porque por duas razões. Primeiro é que dá uma condição de jogar o maior número de partidas em casa no playoff até a possível final. E também porque eu acho que todas as equipes querem isso. Então já é uma demonstração de força, de que nosso time realmente está com condições de brigar pelo título, né? Apesar das dificuldades que nós tivemos no campeonato por algumas lesões, né? Até agora a gente não conseguiu jogar completo, mas eu acho que o time entendeu muito bem a importância do jogo hoje e fez uma grande partida, saindo aqui com uma vitória até muito mais tranquila do que a gente imaginava, porque o Minas também está brigando por uma posição melhor, por uma classificação playoff. Então eu fiquei muito feliz com a atitude e com o resultado do jogo hoje.